vocês? Gente, hoje a receita é do Dia dos Namorados. Essa torta de maçã do amor. Gente, Jesus, Maria, José do cabelo em pé. É de comer amando, porque é muito boa. Ela é afrodisíaca. Então, ela é leve, suave, você pode comer antes, durante e depois. Não tem problema, se é que vocês não entendem. É de pegar o crush. Torta pega crush. Se você tá paquerando alguém, sabe o que você faz? Convida, como quem não quer nada, pra comer essa torta na sua casa. Fala assim, o que que é? Eu fiz uma tortinha. Você não quer ir lá em casa comer uma tortinha assim? A hora que a pessoa comer essa torta, acabou. Você vai ganhar a pessoa pelo estômago. Cola me titia, que você vai se dar bem. Bora lá fazer essa torta. Olha, gente. Tô passando aqui. Gente, vamos começar essa belezura de creme. Vamos colocar aqui 2 gemas sem pele. Vou colocar aqui na panela. E 1/2 xícara de amido de milho. Vamos misturar aqui para dissolver a maisena aqui na gema. Vamos colocar aqui também o creme de leite para ajudar aqui a dissolver a maisena. Ó, uma caixinha de creme de leite. E vamos dissolver aqui a maisena primeiro. Pronto, ó, agora não tem nenhum gruminho. Agora a gente vai colocar o leite condensado. É uma caixa de leite condensado, ou uma lata, né? 395 gramas. Gente, lembrando que a lista dos ingredientes estão na descrição desse vídeo, tá? E 2 xícaras de chá de 200 ml cada uma de leite integral. Agora vamos mexer. Agregar isso bem bonitinho. E vamos levar isso aqui ao fogo até fazer bloft bloft. Bom, gente, eu liguei o fogo. Agora a gente vai ficar aqui mexendo até engrossar, tá? Não pode parar de mexer, porque o amido de milho, ele engrossa muito rápido. Se você parar de mexer, vai empelotar rapidinho. E se empelotar, gente, não é o fim do mundo, não precisa arrancar os cabelos. É só empelotou, você desliga o fogo e mexe rapidinho assim, ó. Tchucu, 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 tchucu. De preferência com fuê. Pronto, desempelota todinho. Aí liga o fogo de novo e continua. É simples assim. Gente, olha só. Eu deixei empelotar. Desliguei o fogo, tá? Eu deixei empelotar de propósito pra vocês verem como é que desempelota, tá? Aqui, ó. Deixei de empelotar, ó. Tá vendo? Tá cheio de gruminho. Ó. Desliguei o fogo. Agora eu vou mostrar pra vocês como é que desempelota. Facinho, facinho. Ó, você vem com fuê. Fuê esse lindão aqui. E faz assim, ó. Tchucu, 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 ó. Cadê, gente, ó? Tá lisinho. Viu? Agora você dá continuidade aqui no seu cozimento. E pronto, agora eu vou ligar o fogo de novo. Viu? Tem mistério nenhum, gente. Mistério nenhum. Ah, mas eu não tenho fuê, o que eu faço da vida? Pega o batedor da batedeira, gente, e faz sem mistério, gente. Agora eu vou terminar de engrossar isso aqui. Já já vai fazer bloft bloft, ó. Aqui o bloft bloft, ó. Ó, bloft, bloft. Pronto, agora a gente vai. Vou desligar o fogo. A gente vai reservar esse creme. Porque agora a gente vai fazer a massa crocante. Bora agora fazer a farofa, que vai ser a nossa massa dessa torta. Aqui a gente vai colocar 1/2 xícara de açúcar refinado. Aqui eu tenho 1/2 xícara de açúcar mascavo, tá bom? 2 xícaras de farinha de trigo.
meia xícara de aveia em flocos finos, 1/4 de xícara de farinha de trigo integral, 1 colher de sopa de fermento em pó, e aqui eu tenho 1/2 colher de sopa de canela em pó. Agora falta o ovo e a manteiga. Mas primeiro eu vou dar uma mexida aqui para misturar essas gostosuras todas. Agora a gente vai colocar 1 ovo, batidinho assim de leve, e 200 gramas de manteiga ou margarina, tá? Aqui. Agora, gente, a gente vai colocar a mãozinha limpinha, que mão de cozinheira é limpa, porque a gente lava o tempo inteiro. E a gente vai mexer isso aqui, gente, com a ponta dos dedos, tá? A gente não pode, porque a gente vai fazer disso aqui uma farofa. A gente não pode fazer disso aqui uma meleca. Então, a gente tem que ir com a pontinha do dedo, tá? Só a pontinha do dedo, ó. Quando tiver no ponto, eu volto aqui. Bom, gente, já virou a farofinha que eu queria, ó. Veja que não é pra virar uma meleca, é pra virar uma farofinha bem bonita, assim, tá? Agora, ó, a gente vai reservar isso aqui. Ó, gente, eu tenho aqui, ó, 3 maçãs cortadas, fatiadinhas assim, que eu vou mostrar pra vocês como é que eu fiz. E eu coloquei, espremi aqui 1 limão, coloquei 2 colheres de sopa de açúcar e polvilhei canela. Vou mostrar pra vocês como é que eu cortei e depois a gente vem pra montar essa torta linda, tá bom? Então vamos lá. Vocês vão cortar a maçã em 4 partes, né? No meio e no meio. Depois vocês vão tirar o miolinho de todas as partes, né? Das 4 partes. Aí vai cortar em fatias não muito finas, tá, gente? Também nem muito grossa, né? Em todas elas, das 4 partes. Aí vai colocando no bol. Essa partezinha mais grossa que sobra da bundinha dela, você separa, que a gente não vai usar. Fica mais ou menos, olha, nessa espessura aí, ó, que vocês estão vendo. Bom, gente, agora vamos montar essa delícia, tá? Eu tenho uma forma aqui de coração. Essa forma, olha, ela tem 25 de largura por 25 de altura. Eu botei aqui um papel, papel manteiga. Então vamos lá. Eu vou pegar essa farofa, vou colocar metade dela aqui dentro. Pode ir no olhômetro mesmo. Nessa primeira camada a gente vai dar uma apertadinha, tá? Nessa aqui de baixo. De leve, não é pra socar não, tá? De leve só. Agora a gente vem com a maçã. Deu 3 maçãs que eu descasquei, que eu cortei, tá, gente? Deu mais ou menos uma maçã e meia pra cada camada, porque a gente vai botar 2 camadas de maçãs. Então, gente, já acabei de passar essa camada de maçã. Agora eu venho aqui e coloco, gente, chocolate em gotas, tá? Se você não tiver esse chocolate em gotas, compra uma barrinha de chocolate, corta em pedacinho e coloca, ou então não coloca nada. Então, ó, eu salpico um pouquinho aqui, ó, pra ficar bem ruim, porque eu sou muito má. Agora, você vai vir com aquele creme sensacional, que eu deixei ali meio esfriando, e vai jogar aqui por cima, todo ele. Aí você pega esse creme, espalha ele aqui todo. Pronto, gente, olha como é que tá linda. Agora em cima do creme eu vou botar outra camada de maçã, mas primeiro eu vou botar outra camada de gotinha de chocolate. Ó. Pronto, agora eu vou colocar aqui as maçãs. E já volto pra mostrar como é que vai ficar. Bom, gente, ficou assim, depois que eu botei as maçãs. Agora eu vou vir com aquele restante daquela farofa.
Pronto, gente. Agora essa lindeza vai pro forno. Forno pré-aquecido a 180 graus. E quando estiver pronto, eu volto. Então, gente, esse bonitão saiu agora do forno. Essa torta, gente, a gente come gelada, tá? Então eu vou deixar de um dia pro outro, mas vocês podem deixar aí 4 horas, 2 horas, depende da geladeira de vocês. Se quiserem deixar no freezer também pode, pra dar uma gelada mais rápida, né? Eu vou deixar de um dia pro outro. E aí eu vou mostrar pra vocês como eu vou decorar, tá bom? Então, gente, nosso bonitão passou a noite na geladeira. Agora montei ele aqui e agora eu vou decorar. Então agora a gente vai pegar as mais bonitonas e a gente vai fazer o formato do coração. Então se a sua forma for redonda, não tem problema, você vai fazer o formato do coração dentro da forma redonda. Não tem problema. Pronto, agora no meio a gente vai fazer uma paradinha bem bonitinha. Tipo uma rosetinha. Vou fazer um charminho aqui. Aí você bota uma canelinha aqui. Então, gente, assim já tá lindo, maravilhoso. Você já pode servir assim. Só que titia viu uma outra forma de ficar bem bacana também. Eu tenho aqui um pouquinho, vou mostrar pra vocês. Eu tinha aqui um pouquinho de gel de brilho, que você compra em qualquer loja de confeitaria. Isso aqui é muito utilizado na padaria, pra botar em cima do pão doce, pra ele ficar brilhoso, tá? Isso aqui é gel de brilho. Então, eu tinha, como eu sou confeiteira, eu tenho em casa essas coisas todas, né? Mas se vocês não quiserem colocar, seu bolo já tá pronto, sua torta já tá pronta. Mas como eu gosto de inventar moda, eu peguei um pouco de gel de brilho, botei corante vermelho e, ó, passei em cima da maçã. E eu vou colocar a maçã do amor vermelhinha na minha torta, tá? Eu vou fazer tudo isso aqui com a vermelhinha e vou mostrar pra vocês como é que vai ficar, tá bom? E ficou assim a nossa torta maçã do amor. Linda, né? Cocó. Partiu degustação. Então, Juju. Cocó. Pessoal, chegou a hora de degustar essa torta de maçã do amor. Essa torta tá tão cheirosa, gente. Mas tão cheirosa, tão cheirosa, tão cheirosa. Lá no Dubai, estão sentindo o cheiro dessa torta. Pode crer. Cocó. Então, só que antes de eu degustar... Vamos cortar essa torta. Quero nem saber. Ai, ai. Nem sei por onde eu começo. Ela é cremosa por dentro e crocante por em cima e embaixo, né? Ah, gente. Ah, não. Isso aqui eu vou filmar pra vocês. Nossa, olha isso, gente. Olha isso. Olha isso aqui, gente. Isso aqui é o chocolate. Isso aqui é a maçã. Olha, dá um pedaço pra vocês verem de pertinho. Olha. Olha. Embaixo é crocante. Ó. E vamos degustar. Gente, surreal. Mesmo gelada, a crocância continua. A maçã tá crocante. Esse
crocantezinho também da massa, né? Crocante. E o creminho de dentro, cremoso. Gente do céu! Nossa senhora! Ai, Juju, chama todas as colegas do galinheiro todo, do mundo inteiro! Gente, vocês vão pirar nessa torta. E façam essa torta que vocês vão arrasar, tá bom? Muito obrigada que vocês ficaram com a gente aqui até o final do vídeo. Até o próximo vídeo. E ó, beijão no coração de todo mundo, porque eu vou continuar aqui comendo minha torta, tá bom? Nossa, Juju. Cocó, cocó.